Bem, então vamos lá para o nosso topinho de bolo de ovelhinha, né? Vamos precisar da massa branca, da massa pele e da massa rosa claro, tá? Isso se for menina, se for menino você pode usar o azulzinho, tá? Eu estou usando aqui, gente, as massas da Policol, tá? Eu não sou patrocinada da Policol, mas eu confesso, gente, que eu amei essa massa, tá? E ela é muito gostosa de trabalhar. E eu super indico, tá, gente, a massa da Policol, porque eu já experimentei, né, das outras, e eu gostei muito dessa da Policol, tá bom? Não sou patrocinada, mas fica aqui a dica. Mas também, se quiser me patrocinar, o canal agradece. Então, a gente vai precisar das massas. Vamos começar, gente, fazendo logo a cabeça, tá? Então, se você vai pegar a massa branca, deixa eu pegar aqui a minha balancinha. Para a parte de cima, que é a parte do cabelo, né? Da cabeça dela, vai precisar de 15 gramas, tá? Aqui. Ó, eu vou sovar essa massinha. Olha como é que ela é gostosa, gente. Ela tem uma elasticidade muito boa. Ó. Aí, você vai pegar, você vai fazer uma bolinha. A massa aqui, olha, aperta bastante, que é para poder tirar a rachadura. Deixa eu levantar só um pouquinho. Ó. Tá? Deixa eu tirar aqui a sujeirinha. Vamos lá. Amassa bem. Tirando aqui mais sujeirinha, gente. Aí eu vou dar uma achatadinha. Só que essa achatadinha, gente, ela vai ser mais numa parte do que na outra, olha. Tá vendo? Essa parte aqui fica mais gordinha, essa mais achatadinha, tá? Ó. Eu acerto ela aqui. Tá? Assim. Eu vejo se tá toda por igual. Ó. Tá? Aí, eu vou pegar a estequinha e vou fazer algumas marcações, tá? Ó. Ó. Tá? E vou com essa daqui bolear um pouquinho para ela não ficar muito fechada. Eu quero ela um pouco aberta. Olha. Tá, eu vim com essa estequinha aqui. Ó, tá? Aí essa parte aqui, você vai ver o meio, bem o centro, e você vai afundar o dedo para fazer uma cavidade, tá? Ó, tá? Eu vou reservar ela aqui. Vou pegar
a bege e vou fazer o rostinho, que é 4 graminhos. Ó, da massa pele, tá? A gente vai sovar. Vamos fazer aqui uma bolinha. Dessa bolinha eu vou fazer meia. Deixa eu passar mais, porque ela tá meio rachada. A gente vai fazer um meio rolinho. Ó, assim. E vamos dá uma achatadinha nela, tá? Pra ela ficar assim, um oval. Aí eu vou vir aqui, vou passar um pouquinho de cola aqui dentro, ó, tá? Deixa eu limpar aqui meu dedo. E vou encaixar isso aqui, aqui, tá? Ó, eu vou dando uma apertadinha. Pra eu encaixar ele certinho aqui, tá? Olha, assim. Agora eu vou pegar uma estequinha. Pode ser esse boleadorzinho aqui. Vou marcar aqui, gente, a área dos olhos. É bem aqui embaixo, tá? Deixa eu ver se tá dando pra vocês verem. Deixa eu chegar mais perto. Olha, bem aqui embaixo. Vou marcar aqui e vou marcar aqui, tá? E vou pegar essa estequinha aqui, olha, que ela é bem assim, ó, tá vendo? Ela é bem chatinha. E vou marcar aqui um narizinho, ó. Tá? Ó, marquei. Ok. Assim. Agora eu vou pegar um olhinho preto. Tá? Vou pegar aqui, ó. Um olhinho preto. Isso aqui é micropérola, tá? Não é miçanga, é micropérola. Bem, gente, aí, olha, eu já botei um aqui que eu fui descarregar minha câmera. Aí você pega o outro, ó. Coloca aqui, enfia e afunda, tá? Tem que afundar bem, porque a massa, ela vai secar e vai expulsar a bolinha. Tá? Então tem que afundar bem assim, tá bom? Então vamos lá. Aí agora, gente, a gente vai pegar a massa pele e a massa branca, tá? Pra orelhinha vai ser 0,3 gramas. Bem pouquinho. Tá, 0,3 graminhas. E um pedacinho também da massa pele, tá? Então vamos lá. A gente vai pegar aqui a massa branca. Vamos fazer bolinha, coxinha. Aqui também a gente vai apertar, dar um apertãozinho, tá? Ficar mais ou menos assim. A gente vai achatar isso.
tá? Ó, mesma coisa a outra. Ó, faz coxinha, dá um apertãozinho, aqui dá um beliscãozinho pra ela poder ficar também do outro lado bicudinho, tá? E a gente dá um apertãozinho nela também. A gente vem com um pedacinho da massa pele, bem pouquinho. E a gente vai fazer a mesma coisa. Vou botar a cabeça pra cá. Aqui eu vou dar uma afundadinha aqui com a esteca. Só pra eu poder colar. Ó. Tá? E aí eu venho aqui bem no meiozinho, ó. E faço uma marcação e dou uma apertadinha, tá? Aí ela vai ficar assim, ó. Mesma coisa a outra. Pegar aqui a estequinha, dar uma afundadinha. Vou pegar aqui um pedacinho de massa, fazer a mesma coisa. Ó. Pegar aqui um pouquinho só de cola, vou passar. Ó, venho aqui com a estequinha e faço isso aqui, tá? Aí eu vou vir aqui com uma estequinha, boleadorzinho menor, vou vir bem aqui embaixo e vou fazer um furo. Do outro lado a mesma coisa, mede direitinho, mais ou menos a altura dos olhos. Ó, eu faço um furo, tá? Isso aqui ainda ficou um pouco. Ó, pego aqui. Ó, boto um pouquinho de cola. Pego aqui, olha, na parte que eu dei um beliscãozinho, eu venho aqui e enfio desse lado e desse lado, ó. Tá? Aí ela vai ficar assim, ok? Agora, gente, eu vou reservar, vou passar, vou colocar aqui um aramezinho. Cadê meu arame? Eu já tinha cortado um arame e deixado meu arame aqui, só que pelo visto sumiu meu arame, né? Mas sem problema, eu vou pegar esse pedaço de arame aqui. Vou pegar aqui um pedacinho aqui de arame. Vou colocar aqui. Tá? E vou espetar. Vou espetar aqui um pedaço de isopor só para ele poder colar. Acho que o arame não vai dar muito certo. Só pra pegar isso aqui, é só pra ela poder secar em pezinha, pra não marcar atrás, tá? Eu vou fincar aqui. Eu vou deixar ela aqui secando. Agora eu vou vir pra parte do corpinho. O corpinho, gente, vocês vão pegar uma bolinha de 25 e vão passar cola e vão deixar secar, tá? Eu vou pegar aqui a massa rosa. Se for menina, vocês peguem a massa rosa. Eu vou pegar e vou colocar um pouco maior do que ela, tá? Fazer uma bolinha, vou pegar ela como se fosse fazer uma cabeça mesmo, tá? Ó, vou pegar aqui,
Vou vir puxando para não criar bolha. Ó, fechei ela toda e vou empurrar para cima todo esse excesso de massa. Ó, eu venho aqui fechando e empurrando para cima. Aliso aqui a parte de baixo. Vou empurrando para cima para fazer já o corpinho dela, tá? Ó. Eu venho aqui. Ó. Chega aqui, eu deixo aqui meio quadradinho. Eu vou encaixar a cabeça dela aqui, ok? Eu venho aqui, dou uma apertadinha só para ela ficar em pé, tá? Aí eu vou pegar a massa branca e vou fazer o braço. O bracinho, gente, é 1,5, tá? E não tem mistério, é só uma coxinha alongada, só isso. É bem facinho esse topinho, serve pra chá de bebê, pra aniversário de um aninho. Bem, aí então a gente vai pegar e vamos colar aqui o bracinho. Tá? É só colocar aqui e o outro aqui. Tá? Aí agora o pezinho é a mesma graminha, 1,5 para cada pé. Fazer uma bolinha. Aí faz um oval, tá? Dá uma achatadinha. Mesma coisa o outro. Bolinha. Faz um oval e achata. E aí você vai colocar bem aqui embaixo. O pezinho da ovelhinha. Tá? Aí vai ficar assim. Ok? Aí agora, gente, a gente vai encaixar aqui a cabeça da nossa ovelhinha. Eu vou colocar essas tequinhas aqui mesmo, que isso aqui é uma vareta, tá? Eu vou passar um pouquinho de cola. Vou fincar ela aqui. Vou botar um pouquinho de cola aqui. Vou fincar ela. Tá? Olha que bonitinho. Se quiser botar um apoio até ela secar, tá? Pode colocar um apoio. Aí aqui eu fiz um lacinho, tá? Pra colocar aqui em cima. Vou pegar a cola silicone. Lembrando que eu utilizo as colas Permabond, tá, gente? Permabond, ela tem uma série de colas, cola branca, cola instantânea, cola silicone, Durepox, conheçam aí. É só acessar o site da permabond.com.br. Aí, olha. Vou encaixar aqui.
E vou pegar uma pérolazinha. Ó, vou pegar uma pérolazinha. O pacote meu tá até fechado, que nem abri ele ainda. E vou dar uma gotinha de cola de silicone aqui no meio do laço, ó. E vou colocar a pérolazinha aqui. Tá? Olha que amorzinho que ela fica, olha. Tá, gente? Aí, agora eu vou fazer um lençolzinho, uma mantazinha, tá, pra ela. Eu vou deixar ela aqui no cantinho secando enquanto eu faço as outras partes dela, tá? Ó. Eu venho aqui, vou abrir. Gente, desconsidere aí que são os meus filhos gritando, jogando Xbox. Não adianta, que não fazem silêncio. Então vocês desconsiderem aí, porque férias é isso aí. Vou abrir aqui de novo, gente, porque tá colando, pegando um pouquinho. Olha, eu vou cortar aqui. Ó, cortar tipo como se fosse um retângulo. Tá? E eu vou abrir mais porque eu achei que ela ficou muito grossa. Vou abrir um pouquinho mais, ficar ela mais fina. Você pode dar até uma esticadinha assim, ó. Tá? Não tem problema. Aí eu vou vir aqui, ó, na parte mais larga, eu vou vir fazendo isso aqui, ó. Ó. Tá? Fazendo assim, ó. Tá? E aqui eu vou bolear bem como se fosse realmente um paninho, tá? Uma mantinha que ela está carregando, tá? Ó. Pra ela ficar bem assim. E vou reservar também, ok? Agora, gente, eu vou pegar e vou fazer aqui uma mamadeirinha. Pra ela, tá? Ó. Vou pegar, vou fazer um rolinho. Vou achatar as duas partes do rolinho. Daqui de cima, daqui de baixo. Ó. Tá? Vou pegar um pedacinho só de massa branca. Vou fazer uma bolinha e vou encaixar aqui em cima. Ó. Eu vou pegar as tequinhas e vou fazendo assim, ó. Só uma marcaçãozinha, gente. Ó. Tá vendo?
Agora, eu vou fazer o bico da mamadeira. Ó, eu vou vir aqui. Bem, gente, vou fazer aqui de novo, porque quando eu vi, tava a memória cheia e eu descarreguei. Vou fazer o biquinho aqui da mamadeira de novo com vocês, tá? Então, olha, um pedacinho só, tá vendo? De massa pele. Eu vou sovar. Aí, eu vou pegar, ó, vou fazer uma bolinha. Tá? Da bolinha eu vou fazer uma coxinha. E da coxinha eu vou pegar uma estequinha, essa parte aqui, olha. Da estequinha eu vou usar pra poder abrir aqui, olha. Olha, gente, eu vou abrir ela todinha aqui formando um biquinho. Ó. Tá vendo? Olha, tá formando um biquinho de mamadeira. Tá? E vem aqui, olha. Formando mesmo um biquinho. Aí essa parte aqui eu achato, parte de baixo, eu achato e vou alisando, olha. Assim, olha, pra baixo, ó. Tá? Ó. Aí eu vejo se essa parte aqui, ela vai ficar certinha aqui. Ó. Vai ficar certinha. Aí eu pego, passo um pouquinho de cola, venho aqui e encaixo o biquinho na mamadeira. Olha. Tá? E com a estequinha, eu só faço umas marcações aqui, que é as marcações dos ml da mamadeira. Tá? E aqui eu achato, porque eu vou colar isso aqui na base. Tá? Então, gente, agora eu vou pegar uma base, tá? Pode ser maior, tá? Essa minha aqui é pequena para esse topo, mas eu só tenho essa no momento e eu só vou poder colar quando tiver isso bem sequinho, tá? Mas eu vou demonstrar aqui pra vocês. Deixa eu só pegar aqui, gente. Ó, tá aqui a nossa ovelhinha. Olha que gracinha que ela ficou. Eu vou esperar ela secar bem sequinha, tá? E vou passar aqui a cola lantejola, tá? Pra colar biscuit em acrílico, eu uso cola lantejola porque não sai, tá, gente? Aí, como é que eu vou fazer? Eu vou colocar ela aqui. Tá? Eu não vou colar porque já tá, ainda tá molhado, tá? Eu vou botar a mamadeirinha dela aqui, ó. E vou colar aqui na mãozinha também, tá? Ó, vou botar um pouquinho, vou colar aqui com cola lantejola. E na mãozinha com a mamadeira, eu vou colar com cola branca mesmo, tá? E ela vai ficar assim, tá? Ela ainda tá úmida. Eu vou botar só isso aqui pra ela não tombar pra trás. E aqui o lençolzinho. Eu vou colar, vou passar aqui cola lantejola e vou colocar bem rentinho aqui assim, olha, tá? E vai ficar assim, o topinho de bolo. Se você quiser botar uns lacinhos, olha, aqui na mantinha, pode colocar também. Se quiser colocar um laço de fita aqui também pode colocar. Se quiser colocar aqui meia pérola aqui em volta todinho, também fica muito bonitinho, olha, gente, tá? Se quiser colocar meia pérola aqui em volta, se quiser colocar a meia pérola, tá? Aqui, olha, também, ó, na mantinha, tá vendo? Olha, aqui nessa parte da mantinha também pode colocar, porque fica muito bonitinho. Deixa eu dar um zoom aqui pra vocês verem. Ó, tá? Então, gente, olha, essa é a nossa aulinha de hoje. Espero que vocês tenham gostado da nossa aulinha. É uma aulinha rápida, porém é uma boa pedida, gente, porque ovelhinha, todo mundo gosta muito de ovelhinha, né? Então, é uma boa pedida para topinho de bolo, tá? E essa foi a nossa aulinha,
Tá? Se você gostou, então dá um joinha aí, clica no joinha, gente, que ajuda muito, tá? Na divulgação do nosso canal, ajuda muito o nosso vídeo subir no YouTube, as pessoas poderem achar melhor nosso vídeo, tá? Então clica aí no joinha, não custa nada, tá? Vamos botar bastante like aí nesse vídeo. Comenta o que você achou da aulinha, compartilha para mais pessoas poderem conhecer nosso canal. Se inscreve, se você não é inscrito, clica aqui no se inscrever. E clica no sininho do lado para ativar as notificações, porque assim, quando eu colocar um novo vídeo, você vai ser notificado que eu coloquei um novo vídeo. Tá bom? Aqui embaixo vai ficar todas as minhas redes sociais. É só vocês clicarem aqui na descrição do vídeo em mostrar mais. Vai estar ali a relação de todas as minhas redes sociais. Meu e-mail, se você quiser fazer uma parceria aqui no canal, tem o meu e-mail aqui para contato. Tem minha loja virtual. Tem os grupos no Face. Tá, gente? Tem Instagram, tem tudo aqui embaixo, vocês vão me achar, ok? Então, um beijo para todos, obrigado mais uma vez a todos vocês, que nós já estamos quase passando aí dos 10 mil, né? Um beijo a todos vocês, obrigada por vocês terem ficado comigo até agora e até o nosso próximo vídeo.